Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e mais um vídeo do nosso grandioso plantio. Só que não, né? Ai, ai, ai. Pessoalzinho, estamos aí plantando. Estamos aqui na parte de baixo já, tá? Nível da casa já foi feito. Estamos no nível de baixo. E é isso aí, galera. É isso aí. Tá com umidade boa ainda, umidade boa para plantio, para plantio, tá? O Joãozinho tá monitorando, ajudando nós a monitorar. O João pode plantar que a umidade tá boa. Então nós estamos plantando. Hoje, se Deus quiser, a gente vai terminar esse talhão aqui. Ontem a gente não conseguiu ficar até a noite, justamente por motivos de segurança, infelizmente. E também até a gente soltar o plantio ontem demorou um pouquinho, né? Porque é a primeira vez que a gente vai plantar. Teve que regular toda a plantadeira certinho. Apesar de eu já ter testado ela, aqui a terra tá um pouco diferente daquela terra que eu testei, tá? Então é isso aí, beleza, pessoal? Agora ela tá nivelada. Estamos plantando um pouquinho mais fundo, tá, pessoal? Estamos plantando aí 3 dedos mais ou menos de fundura, por causa da umidade, né? Para encontrar a umidade. Previsão do tempo é para aqui uma semana ainda chuva. A gente está confiando que vai dar, que essa umidade já vai dar para germinar a soja. Na hora que chegar a chuva, ela já saiu tudo, né? Então esse é o pensamento nosso, beleza? Eu, a primeira vez que eu estou riscando, né? Estou plantando. Já tinha plantado outras vezes assim. Plantei o trigo, plantei soja ano passado. Lá o João que vem plantar para nós aqui, eu dei 2, 3 escadas. Tá mais. Para mim é novidade plantar também, tá? Não, já vou avisando de imediato para vocês. Não sei se as minhas ruas vão ficar exemplares. Com certeza vai ter muito erro aí de rua. Essa questão de matação, né, pessoal? Eu não tenho experiência com isso ainda, né? Principalmente com plantadeira, primeira vez que eu tô plantando. Então, peço que vocês tenham paciência. Tenho certeza que o ano que vem, o plantio do ano que vem vai ser mais bem plantado, assim, nessa questão geométrica do que desse ano. Mas, por enquanto, se a gente não pegar pra fazer, a gente nunca aprende, né? Então tem que fazer, né, verdade? Tem uma matação bem no meio aqui, ó. É difícil as matações, hein? Porque da ré na plantadeira é complicado. Tem que ir de frente. Muita mataçãozinha. Ter paciência, fazer devagar. Vou terminar aqui, pessoal, esse nível. Daqui a pouco a gente volta. Aí, eu tava esquecendo. Verifica se tá inscrito, verifica se o sininho de notificação tá ativado, pra não perder nenhum vídeo aí no canal, tá? Me seguem nas redes sociais. Olha aqui, galera, principalmente no Instagram. Aqui é uma matação, ó. Complicado. Se eu for pra lá, depois pra mim voltar, vou ter que sair lá no carregador. O negócio é dar rezinho mesmo. Dá um rezinho bem devagarzinho até lá, sem problemas. Verifique se tá inscrito, verifique se tem notificação pra não perder nenhum vídeo, tá? Me segue aí nas redes sociais, principalmente no Instagram. Me sigam aí no Instagram, pessoal. Instagram eu posto muito store. É muito bacana a interação que a gente tem por lá. Então me sigam lá também, beleza? Tamo junto, você tá doido. Vamos fechar aqui o eito, daqui a pouco eu volto. Quem chegou aqui, ó? O que aconteceu, João? Ué, deu uma diferencinha ali, né? Galera, segundo dia de plantio, eu já quebrei o bigode já. Olha isso aqui, olha. Ai, meu Deus do céu, é só vir pro meio do mato e já acontece as coisas. Olha aí, galera. Olha. Segundo dia de plantio, o bigode já foi pra cucuia já. A árvore arrancou o bigode. Eu perdi ele bem lá na ponta, lá. E eu fui ver ele só aqui, que não tava sem bigode. Olhei na frente e falei assim, vem, parece que tá faltando alguma coisa aqui. Já tô quase finalizando, fechando esse nívelzinho, galera.
E é isso aí, ó. Entortou aqui, ó. Quebrou aqui, entortou o parafuso. A sorte nossa foi essa borracha que eu coloquei aqui, ó, pessoal. Tá vendo? A borracha não deixou acontecer nada de grave. Se eu não tivesse colocado a borracha, nossa, tinha ficado tudo peso. É, fazer o que, galera? Mas deu alguma coisa, o bigode ajudou a gente. Agora eu vou plantar sem usar ele, né? Com ele eu peguei bastante a manha do plantio. Já sei me direcionar bem já, né? Então é isso aí. Agora vamos tirar esse bigode aqui e ser feliz. Vou plantar sem bigode. Ô, João, o pessoal falou pra mim plantar sem bigode. E agora vai plantar sem. Vamos ver se lá em cima vou acertar, mas acerta, né? Já pegou a mãe agora? É, já peguei a mãe e já vai embora, né? É isso aí. Bom, galera, vou desmontar esse bigode aqui e tirar ele fora, porque não adianta ficar trabalhar só com um do lado, né, João? Torto aí. Mas entortou bem, cara. Olha aqui. Ai, dinheiro jogado fora, viu, João? Dinheiro jogado fora, isso aqui. Olha lá. É, deu pra aprender a pegar. Olha. Tá mais quente aqui. Meu Deus do céu. Agora lá em cima também é melhor, né, filho? Sim, sim. Bom, pessoal, vou desmontar o bigode aqui, vocês vão... Olha como que a borracha segurou aí, dá uma olhada, ó. Top, né? Calma. Tá quente, né, mãe? Bora lá. Aí, galera. Pronto. Bora. Quem queria ver, né? Plantar sem bigode. Vamos plantar sem bigode. Bora. Tudo plantado aqui para baixo, tá? Agora o sol de meio-dia começa a vir. Parece que não tem umidade nenhuma, né? Mas embaixo tem. Terminei, sem bigode mesmo. Agora a gente vai começar lá no trigo. Só que antes de começar no trigo lá, vou abastecer de adubo. Vamos ver se lá no trigo vai ficar bom o plantio. Acho que vai ter que dar um... Vai ter que dar uma pressão na mola para ela entrar um pouco mais no solo, né? Porque agora vai ser plantio direto. Mas... E vamos ver se eu vou dar conta de plantar sem bigode lá também. Bora lá. Olha o vento, no... joga adubo nos olhos. Tá um pouquinho. Aí, galera, fica encaixado perfeitamente, ó. Deu certo a esquema aí? Pega os perigos aí. Agora vai precisar tá pesada a portadeira, né, João? Oi? Agora a portadeira pesada fica bom, né? Fica bom. Melhor não pesar. Passar pra lá, João. Passar pra lá. Aí, ó. Mole, mole, pra mim, mole, ó. Ah, tá caindo fora, tá falando? O adubo deu no limite aí embaixo, hein? Oi? O adubo deu no limite aí embaixo. Já era. Oh, beleza. Põe no bolso, João. É, põe no bolso. Meu, vai pro outro, hein? Não. Você que sabe. Ah, vamos com essa coisa aí mesmo. Não, na verdade. Né? É, então. Aí, galera. Nós de novo aqui. Nós de novo. Quando nós terminar, nós vai assar uma carne. Carneira velha, churrasco. Fazer um churrasco. O cara vai lá, nossa, mas plantou quanto? 2 mil hectares? Não, 21. Carneira velha. Nós estamos na carneira velha. Mas precisa fazer nós também, né, João? Vamos fazer, né? Eu falei, só que o primeiro dia que assou picanha foi eu. Oh. Foi muito melhor que a do segundo dia. Foi muito melhor? Quem que assou no segundo? Segundo, não sei. Uhum. Não foi eu. Já vem os dois? O João que assou. Foi eu o primeiro dia. Primeiro dia foi o pai, né? Fui eu.
abrimos um valo aqui para conferir a semente novamente. De 3 metros, tá? Deu aí 39 sementes, 38 sementes. Tá dando 13 sementes por metro. A gente vai aumentar um pouquinho. Antes de aumentar um pouquinho, vou pôr de novo a plantadeira no carregador para contar novamente. Tô achando que tá caindo menos, caindo pouco. Mas é isso aí. Ontem tá dando 15 sementes por metro. Hoje tá dando 13. Vamos ver o que pode estar acontecendo. Isso aí, vamos fechar o valo aqui agora. Vamos fechar o valo. Deixa eu melhor dar um passo a mais aí na engrenagem da semente, tá? Tá dando uma média de 13, 14 sementes por metro. Não é uma média muito ruim não, média boa. Só que como tem bastante semente, vamos aproveitar, vamos fazer uma distribuição um pouquinho maior. Eu mudei uma engrenagem só pra dar uma ajustadinha. É isso aí. Colocando 15 sementes por metro tá ótimo. Estamos sem bigode, hein? Trabalhando sem bigode. Tô me margeando pelo paralama do trator, cara. Tem esses dois parafusos aqui na frente, tá vendo? Não sei se vocês conseguirem ver. Esses dois parafusos bem na ponta do paralama, ó. É no parafuso da esquerda que eu tento deixar a última rua. Daí bate certinho lá. Ó lá. Belezinha. Bate certinho. Eu tô no nível daqui do trigo, né? Show de poela. Fazendo o nível maior do trigo. Depois tem os dois níveis pequenos pra cima. Desse lado é a mesma coisa. Tem os dois parafusos do paralama. Tenta deixar no esquerdo lá. Logicamente que entre uma curva e outra, uma acaba mudando um pouquinho. Daí por isso que eu tenho que olhar lá para trás e ver se tá batendo. Ah, não tá batendo mais, tá curto. Vou e vir no trator. Ficar monitorando, tá? Bora. E aí negócio, né? Já falei mais cedo pra vocês, tenham paciência comigo que eu nunca plantei, então, né? Pode ser que não saia mil maravilhas. E eu falei isso pra vocês, eu tava com bigode, agora eu tô sem, hein? Ai, meu Deus do céu, vai ser tão torto, vai ficar tudo assim. Belezinha. Não é nada, dando soja que importa, né, galera? Você tá doido. Tô nem aí, chovendo bem, que mal tem, como diz o ditado, né? Vendo bem que mal tem, inventei uma agora. Tô quase chegando onde eu quero aqui, ó. De cima que são pequenininhos, pititico, como diz o ditado. Gostoso trabalhar a planta direta, hein, pessoal? Se bem, aqui, né, tá com um pouquinho palha, mas tem uma palhinha do trigo ainda que ficou. Mas é outro plantio, né, cara? Nossa, é outro plantio. Top de linha. Realizando dois sonhos, hein? Plantar com a plantadeira que eu comprei, né? Minha. Plantar com a minha plantadeira e plantar no plantio direto. Aí sim, hein? Você tá doido. 3 hectares só planta direto, mas é planta direto. É, agora vamos parar e pensar, galera. Nessa terra de plantio direto aqui, o que eu fiz nela? Calcário, gesso, MR4, mais nada. As outras eu gradiei, calcariei, subsolei, nivelei, ajeitei as erosão. Gente que falou ainda aí, ah, você é muito enrolado. Sou enrolado, vem aqui. Vem plantar soja na terra de cana sem ser planto direto, pra você ver. É brincadeira, não é brincadeira não. Não é mole não. Se a minha terra fosse plantio direto, nossa senhora. Eu já tinha plantado a soja
2 meses atrás. Tô demais. Vou fechar aqui esse nível e daqui a pouco a gente volta, galera. Beleza? Você tá doido. Acabei de chegar em casa, terminamos a primeira área. A primeira área foi plantada tudo 6700, sobrou inclusive semente. Mas nas próximas áreas eu vou trocar de cultivar, porque eu quero pôr uma cultivar um pouco mais produtiva, vamos dizer assim. Que essa 6700 é própria para açucareira de cana. Eu aproveitei que eu já estava na roça lá, eu sei que eu plantei ela no trigo também. Só que eu tava na roça lá, a plantadeira tava cheia de semente, tinha que esvaziar tudo, ia dar muito trabalho, ia perder muito tempo, então eu acabei plantando ela também. O trigo também não foi muito forte esse ano também, não fez uma palhadona, né? Então, creio que ela vai ir super bem lá também, beleza? Amanhã tem mais plantio aqui, agora a gente vai pra terra mais argilosa, vamos ver como vai ser, espero todos vocês no vídeo de amanhã. Vou ficando nessa, vocês viram aí todas as dificuldades. Depois qualquer dúvida, vai deixando aí nos comentários, tá? Que quem sabe daí eu respondo nos próximos vídeos. Tá uma correria danada, não tô conseguindo nem parar e pensar o que eu tô fazendo por causa de tanta correria, beleza? Então é isso aí. Forte abraço, deixa o likezão, verifique se tá inscrito pra não perder o próximo vídeo, tá? Verifica se o sininho tá ativado. Me segue no Instagram. Instagram tá fazendo bastante store, quando dá também. E é isso aí, um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn.